Olha, uma mulher teve a moto roubada e recebeu ligações pedindo dinheiro para que o seu veículo fosse devolvido. Ou seja, ela teve o bem, não foi nem roubado, né, Dai? Foi sequestrado, né? Exato, Rudy. A gente pode até utilizar esse termo, né? Sequestrado uma moto Honda NXR Bros. A gente sabe que é uma moto um pouco mais cara. E depois do roubo, ela foi até o Facebook, recorreu às redes sociais, comunicando, postando foto da sua moto que havia sido furtada, roubada, e para tentar aí, né, uma ajuda mais ágil, mais rápida na tentativa de recuperar o veículo dela. Só que ela recebeu ligações de celular DDD67 aqui do estado de Mato Grosso do Sul e DDD de fora, DDD43, de duas pessoas diferentes, dizendo que devolveria o veículo, mas que ela precisaria fazer um depósito, ou melhor, uma transferência através do Pix de R$ 800 para que ela tivesse o veículo devolvido. Ou seja, muito provavelmente, se ela fizesse essa transferência em dinheiro, é muito provável que ela ficaria sem os R$ 800 e sem a moto, porque é muito difícil, né, depois de um roubo, os ladrões devolverem assim facilmente. Ou seja, ela praticamente quase teve que pagar novamente por um veículo que já era seu. Mas, infelizmente, ela não teve essa recuperação e fez o boletim, o registro do boletim de ocorrência, na tentativa de recuperar esse veículo agora com a ajuda dos policiais. Volto com você aí no estúdio, Rudy.